Show de bola, pessoal! Ficou mais estiloso o nosso formulário. E agora, quando tiver mais registros, o cabeçalho da tabela HTML vai ficar fixo e também o cabeçalho do formulário. Neste vídeo, nós vamos fazer uns ajustes no nosso projeto. Nós vamos fixar o cabeçalho dos formulários de filtro e também do formulário de relatório. Beleza, pessoal? Então vamos para o editor de script. No editor, acessem o arquivo formefiltroclientes.html e antes da label data1, nós vamos inserir uma div. Então, menor, objeto div, id igual, e abre e fecha aspas duplas. Eu vou chamar esta div de div cabecalho, fora das aspas duplas, maior. E aí vocês vão fechar esta div antes da div tabela. Menor, barra div e fecha com maior. Próximo passo é definir o estilo desta div. Copia o ID da div e acessa o arquivo estilo filtro clientes.html. E depois da referência ao corpo do formulário, nós vamos colocar jogo da velha, ID da div e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, comando position, fixed, ponto e vírgula. Cor de preenchimento, background, color, espaço, jogo da velha, e vocês vão colocar 00, FF. Esta é a definição da cor azul fraco em HTML. E ponto e vírgula. Largura da div, comando width, 1100 pixels, ponto e vírgula. Altura, comando height, 120 pixels, ponto e vírgula. Distância do topo, 0 pixel, ponto e vírgula. Distância da esquerda, left, 0 pixel, ponto e vírgula. E nós vamos colocar também a propriedade z-index, 100. Ou seja, esta div vai ficar na frente de até 100 objetos no nosso formulário. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. Definido o estilo da div, agora nós precisamos fazer uns ajustes na tabela. Então vocês vão descer até localizar os códigos de definição de estilo da tabela HTML. Referência tab, propriedade left, nós vamos colocar 0 pixel. E também vamos definir a propriedade z-index, 0. Ou seja, a tabela vai ficar atrás de todos os objetos. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. E eu quero também definir o estilo do cabeçalho da tabela HTML e fixar o cabeçalho da tabela. Então, antes da referência à caixa MSG, nós vamos colocar jogo da velha, ID da tabela, que é tab, e o comando thread para entrar no cabeçalho
da tabela. Abre e fecha chaves e pressiona Enter. E dentro das chaves, comando Position, dois pontos, e aí vocês vão colocar o comando Stick, ponto e vírgula, cor de preenchimento, background, color, dois pontos, espaço, jogo da velha, 2, F4, F4, F. Esta é a definição da cor cinza escuro. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. E eu também quero definir a cor do texto. Propriedade color. Dois pontos, jogo da velha. E agora vocês vão colocar, deixa-me ver quantos Fs. São 6 Fs, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esta é a definição da cor branca em HTML. Ponto e vírgula, distância do topo, dois pontos, 120 pixels. E ponto e vírgula. E tem mais um ajuste que nós precisamos fazer na tabela, no arquivo Form Filtro Clientes.html. Localiza a tabela e agora nós vamos colocar 100% para a largura. Salva as alterações e vamos testar para ver se alterou o cabeçalho do nosso formulário. Show de bola, pessoal! Ficou mais estiloso o nosso formulário. E agora, quando tiver mais registros, o cabeçalho da tabela HTML vai ficar fixo e também o cabeçalho do formulário. Beleza, ajustamos o formulário de filtro referente aos registros dos clientes. Agora nós vamos ajustar o formulário de filtro referente aos pedidos. Volta no editor. Para facilitar, pessoal, nós vamos copiar os códigos de estilo da div cabeçalho. Copia. E agora vocês vão acessar o arquivo. Deixa-me ver onde está o filtro. Relatório, filtro pedidos.html. Primeiro, nós vamos colocar a div cabecalho. Antes da label data1. Menor, objeto div, id igual, e abre e fecha aspas duplas. Div cabecalho. Fora das aspas duplas, maior. E vocês vão fechar a div, mesmo esquema, antes da div tabela. Menor barra div e fecha com maior. E já podem ajustar a largura da tabela HTML para 100%. Feito estes ajustes, agora nós vamos definir o estilo da div cabecalho. Então acessem o arquivo estilo filtro pedidos.html. Depois da referência ao corpo do formulário, cola os códigos de estilo. E agora nós vamos alterar a cor de preenchimento da div cabecalho. Agora vai ser jogo da velha 22.8b22. Esta é a definição da cor verde forte. Largura e altura continua igual, distância do topo igual, distância da esquerda também, z-index continua 100. Próximo passo é ajustar a tabela HTML. Então agora
vocês vão procurar pelos códigos de definição de estilo da tabela. Vamos ver os botões de comando. Tab. Então a distância da esquerda vai ser 0 pixel. E a propriedade z-index, dois pontos, vai ser 0, e ponto e vírgula. E nós precisamos definir também o estilo do cabeçalho da tabela HTML. Então, jogo da velha, ID da tabela, que no meu caso é tab, comando thread para entrar no cabeçalho. Abre e fecha chaves e pressiona Enter. E dentro das chaves, comando position, dois pontos, comando stick, ponto e vírgula, background, traço color, cor de preenchimento, dois pontos, espaço, jogo da velha, e vocês vão colocar 2F4, F4F, ponto e vírgula, cor do texto, propriedade color, dois pontos, vai ser jogo da velha, e 6 Fs, FF, aqui está, eu já tenho esta definição, cor branca, ponto e vírgula, distância do topo, dois pontos, vai ser 120 pixels, ponto e vírgula. E neste formulário, pessoal, tem mais um detalhe. Eu vou colocar a última linha da tabela HTML em negrito, que é a linha da somatória total. Então, jogo da velha, ID da tabela, tab, tr, dois pontos, comando last traço shield. Abre e fecha chaves e pressiona Enter. E dentro das chaves, propriedade, fonte, traço weight, dois pontos, comando bold para negrito, ponto e vírgula, e eu quero alterar também o tamanho da fonte. Então, propriedade, fonte, traço size, dois pontos, 15 pixels, e ponto e vírgula. Salva as alterações e vamos testar para ver se o cabeçalho ficou posicionado corretamente. Show de bola, pessoal! Já temos o cabeçalho do formulário em verde e alteramos também o estilo do cabeçalho da tabela HTML. Vamos carregar registros para ver. Esta coluna, pessoal, do preço unidade, nós podemos ajustar esse texto. Vamos diminuir para P.U. Fecha o formulário, volta no editor e acessa o arquivo filtro pedidos.html. Procura pela tabela, coluna, preço unidade e deixem apenas P.U. Salva as alterações e vamos testar novamente para ver se ficou correto, reduzindo o texto. Fechar, limpar, filtrar. Agora sim, pessoal, acredito que fica melhor desta forma. Ajustamos o formulário de filtro referente aos pedidos. Agora nós vamos ajustar o formulário de relatório. Podem fechar o formulário, volta no editor e novamente, para facilitar, vamos reaproveitar os códigos de estilo da div cabeçalho. Copia os códigos de estilo e acessem o arquivo relatório.html.
E antes da label ano, nós vamos inserir a div. Então, menor, objeto div, id igual, e abre e fecha aspas duplas. Div precisa ser o mesmo nome, div cabecalho. Fecha com maior, e vocês vão fechar esta div, vai ser antes da div tabela também. Então, menor barra div e fecha com maior. E a largura da tabela nós vamos ajustar para 100%. Feito estes ajustes, acessem o arquivo estilo relatório.html e cola os códigos de estilo. E agora nós vamos alterar a cor de preenchimento para jogo da velha 9932 CC. Esta é a definição da cor roxa em HTML. Feito este ajuste, agora nós precisamos ajustar a tabela HTML. Então, nós vamos descer até localizar os códigos de estilo da tabela HTML. Botão de comando, localiza a referência a tab, distância da esquerda 0 pixel, propriedade z-index 2.0 e vírgula. Feito este ajuste, agora nós vamos definir o estilo do cabeçalho da tabela. Então, antes da referência à caixa MSG, vocês vão colocar jogo da velha, ID da tabela, tab, comando territ. Abre e fecha chaves e pressiona Enter. Comando position, stick, ponto e vírgula. Na sequência, background, color, espaço, jogo da velha, e vocês vão colocar, agora vai ser 2, F4, F4F, ponto e vírgula. Cor do texto, propriedade color, 2 pontos, jogo da velha, FF, 6 Fs. Esta é a definição da cor branca. Ponto e vírgula, distância do topo, 2 pontos, 100 pixels, ponto e vírgula. Beleza. Feito estes ajustes, salva as alterações e vamos testar para ver se tudo está posicionado corretamente. Show de bola, galera! Executando o formulário, cabeçalho está ok. E ajustamos também o estilo do cabeçalho da tabela HTML.